Eu acho que Lava Jato, Caixa de Pandora, Paratenaico, são assuntos da Justiça e do Ministério Público, que vão tratar no seu devido tempo, e o importante é que as instituições brasileiras estão funcionando. Agora, o que me cabe debater, e eu quero debater, é por que que Brasília, que é uma cidade que tem uma condição privilegiada, tem os recursos do Fundo Constitucional do Distrito Federal, privilegiada em relação a outros estados, teve uma situação financeira tão ruim no final do governo passado, por responsabilidade do governo passado, E aí é que a gente vai ter oportunidade de discutir, será que foi correto construir um estádio de 2 bilhões de reais?